Boa tarde, pessoal, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. E hoje nós vamos fazer um pudim de laranja moda antiga. E não vai no forno, né? Eu vou assar o meu no micro-ondas. Vocês podem assar no banho-maria, na boca do fogão em cima, ou pode pôr dentro do forno. Vocês é que escolhem. Dá certo tudo do mesmo jeito. Então vai pouquíssimas coisas. Nós vamos precisar de 6 ovos, ó. Colocar tudo aqui no liquidificador. 6 ovos. 1 xícara de leite. Eu tô usando semi-desnatado, que é o que eu tenho aqui. Vamos precisar também de 1 xícara de suco de laranja. Dá mais ou menos essas 3 laranjas aqui, ó. Eu fiz um pouco mais porque eu vou fazer uma calda de laranja no final. Vamos precisar também de 1 xícara de açúcar, que tá aqui, eu tô usando um adoçante. 1 colher de sopa de amido de milho. E 1 colher de essência de baunilha. Se não quiser pôr essência de baunilha, não precisa. É opcional. Agora eu vou... É só isso aqui. Vamos bater no liquidificador. Bem batidinho para tirar o cheiro do ovo. E ficar bem misturadinho. Eu vou usar essa forma aqui, ó, que eu vou untar ela, não vou untar ela com calda de açúcar, porque sou diabética, vocês sabem, né? Então eu vou colocar mel. Vou usar esse mel aqui, ó. Ele tá, como tá frio, ó, ele tá durinho, ó. Mas mesmo que não tivesse, ia dar pra fazer, pra untar. Então eu vou bater aqui no liquidificador e já volto com vocês. Ó, coloquei o mel aqui, ó. Como eu falei, ó, ele não tá mole, porque tá frio. Então vai servir bem para o nosso propósito de calda de pudim. Ó, vou bater aqui e vou colocar aqui, ó. Como tá friozinho, o mel não vai... misturar com a massa do pudim, tá? Agora eu vou colocar no micro-ondas, na potência alta, por 10 minutos. Aí, se eu achar que 10 minutos foi pouco, eu coloco mais 1 minutinho. Mas eu creio que 10 minutinhos tá nos 30. Coloquei já o pudim no forno. Agora vou colocar aqui os 10 minutinhos e vou ligar. E agora vamos aguardar os 10 minutinhos. Se ficar bom, com 10 minutos eu mostro. Se não ficar, eu mostro do mesmo jeito e a gente coloca mais 1 minuto juntos. Ó, pessoal, 10 minutinhos deu, ó. Ó, a caldinha deliciosa. Eu vou pôr ele aqui na mesa para esfriar e já mostro para vocês. Ó, gente, que lindo que ficou, ó. Ó, o mel virou uma caldinha. E agora ele tá quente, lógico, né? Esperar ele esfriar, vou levar a geladeira para colocar no pratinho. É muito prático, muito rápido. Do que levar no forno ou colocar na boca do fogão, no banho-maria. Que vai 1 hora e meia. De gastando gás. Nós não estamos no momento de gastança. Então, por enquanto, vocês ficam assim. Vou esperar esfriar e colocar na geladeira e volto para finalizar o vídeo. Ó, gente, já esfriou. Eu virei o pudim aqui no prato.
Olha que gracinha que ele ficou. Ficou meio tortinho aqui no prato, mas deve estar uma delícia, porque o cheiro está maravilhoso. Eu vou pegar um pratinho aqui e vamos experimentar um pedacinho. Ó, a textura. Pegar um garfinho. Ó. Dá pra ver aqui? Uma delícia. Vocês podem fazer, vocês vão amar esse pudim. Ai, que delícia. Maravilhoso. Vocês vão adorar. Façam que vocês vão gostar, tenho certeza absoluta. Espero que vocês tenham gostado demais dessa receitinha, né, que dá pra diabético comer. Ah, vocês podem fazer a calda com xilitol, viu? Eu não gosto porque me dá dor de estômago. Mas assim eu amei. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Fui, tchau.